Fala pessoal, beleza? Bora aí para mais um vídeo do Brasil no Global. E mais uma vez aí com a Summoner, pessoal. Vou estar mostrando aí um pouquinho dela e peguei alguns itens aí novos. Vou estar fazendo alguns upgrades aí. Então vamos estar fazendo junto tudo isso. Vamos lá. O que eu peguei aí para a Summoner, né? Começando aí, primeiro de tudo, peguei um Lira. Lira mais 6 aí, 1, 2, 3, 5. Não é um Lira completo, porém tá com os Hertens aí tudo certinho já, né? Então vai dar para mim ficar tranquilamente aí, pelo menos até o nível 800 aí, de boa, né? Conseguir 1, 2, 3, não vou precisar mais se preocupar com isso. Outra coisa que eu peguei também, uma Wings mais 13, peguei quase agora aí, né? A qual eu faço aqui o vídeo, uma Wings Magic mais 13 aí, 2.5, tá pessoal? Essa asa não é uma level 3, porém já vai quebrar meu galho, né? Ela já é melhor do que a Wing of Despair aí, né? Apesar dela estar mais 9, a diferença grande aí no absorve, né? Que essa aqui tem 43% e esta aqui tem 55%. Então vai ter mais absorve, 86% aí de defesa e a outra tinha 48%. Então praticamente é o dobro aí e com mais absorve. Então vai ser muito melhor a gente estar utilizando aí a 2.5, né? Mais para frente aí, sem pressa, eu pego aí a nível 3, né? Tem um pouquinho cara aí, uma nível 3 legalzinha da Summoner. Outra coisa, pessoal, peguei aqui um brinco level 300 com mais 200 de vida. Vou até colocar ele aqui já. Então vou ficar com 676 aí de HP, né? É pouquinho, mas já dá uma ajuda nesses, né, 200 a mais. Outra coisa, peguei aí dois brincos, ou dois anéis, né? Um anel aí com decrease damage e success rate mais 3% de HP. E o outro aí, decrease damage mais 4%. Então isso aí até que dá uma ajuda legal também. E por último aí, peguei uma Eternal Wings Stick, né? Uma arma socket e tenho 3 seeds aí para estar colocando nela. Uma seed nível 3 aí de dano excelente, mais 12% aí de dano excelente. A G-Cust, level 2 mesmo, mas vai dar conta, né? 41% aí de diminuição de custo, mas vai dar certo sim, mesmo sendo nível 2. E por último aí, uma de speed, mais 16 aí de speed para Summoner. Então vai ficar bem legal, né? E eu encomendei aí, vamos dizer assim, um set ABA para ela. Tô com um set aqui da lojinha, eu vendi meu CMDEM mais Cronos, né? Mas eu já tô com um ABA encomendado. Eu acho que semana que vem eu já tenho o ABA aqui em mãos para estar utilizando ela. E no vídeo aí, pessoal, eu vou estar fazendo algumas mudanças aí, né? Primeiro eu vou estar colocando as fruits, né? Vou estar botando algumas fruits aí para estar usando a stick, né? Precisa aí de 34 pontos em STR. Vou estar colocando as seeds, né? E a gente vai testar aí no final a Summoner aí para ver como é que ficou. Bom, pessoal, quem tiver qualquer dúvida aí para estar colocando seeds, como é que funciona, tem vídeo aí no canal e tem a playlist ali de sockets, né? Tudo sobre sockets. Então, qualquer dúvida que ficou, acessa a playlist lá, dá uma assistida aí para vocês não ficarem com dúvidas, beleza? Então, vou estar colocando as seeds aí nela. Vamos lá, fazer rapidinho. Então, a primeira seed aqui que eu vou colocar é excelente damage. Não vai dar para pegar bônus, tá, pessoal? Porque tem duas fire aqui, né? Então não tem como a gente tentar pegar o bônus aí, né, de skill, de dano, enfim. Vamos lá. Vou colocar a seed 2. 100% de chance, tá? Não tem problema aí de estar errando. Então, vamos colocar aqui agora de speed. E por último, vou colocar aí a de AG Cust. Beleza, tá aqui feita a stick. Tudo certo. Então, qual a próxima etapa agora? Eu vou estar colocando as fruits, né? Eu tenho 232 pontos para distribuir, mas antes eu vou estar colocando as fruits. Tentar chegar ao tanto que eu preciso, né? Que são 34 pontos em força, tudo com fruit, para não ter que perder tempo, né? Colocando ponto e tal. Vou estar fazendo tudo com fruit e o restante eu coloco tudo em energia aí para compensar o dano dela. Vamos lá. Bom, pessoal, então vou estar adicionando aqui as fruits. Lembrando, né, para a gente adicionar as fruits não pode ter nada equipado aqui no personagem, senão não tem como. Então vamos lá, preciso de 34 pontos. Talvez eu coloque mais do que 34, tá? Porque depois eu vou resetar aí com a fruit de W coins, né, mais para frente, depois que eu colocar pontos ali em força, né? Então tem essa coisa toda, então já é de se pensar, né, se eu vou colocar mais pontos ou não.
Pessoal, enquanto eu vou fazendo aqui rapidinho, lembrando, né, tem o Daniel aí do Fangames Studio, patrocina aqui o canal também, vende Wcoins aí e um preço mais barato, tá? Então, fica na descrição, formas de pagamento, preços, tudo certinho aí. E tem o aplicativo e o para tanto Android e iOS, né? Então, só baixar ali o aplicativo e fazer o pedido direto no celular, caso queira, né? Ou chamar ele ali, né, o contato dele e pedir aí os coins, beleza? Beleza, pessoal, tá feito. Foi aí ao total 67 fruits, né, que eu coloquei. Então, tô sempre intercalando, tá? Strength, agilidade e energia. Não vou colocar só em estamina, porque eu pretendo aí no futuro tá colocando pontos em energia, né? Pontos em agilidade e pontos aqui em força. Então, depois que eu colocar a pontuação, né, em força, então vai aumentar aqui. Se eu colocar 10 pontos ali, vai ter mais 80 aqui de strength, né? Então, de qualquer forma, eu teria que resetar aí uma fruit de W coins, né? Então, eu resetaria, né? Deixaria o tanto certinho aí que eu vou precisar para as armas e para os itens, né? Então, por isso que eu tô, né, sem medo, colocando aqui em strength mesmo aí as fruits que for vindo, né? É mais fácil da gente estar tá completando as 127 fruits, né? Eu já tô na metade, mais para frente eu vou fazer mais algumas e vai ficando indo dessa forma aí, né? Então, é isso aí, pessoal. E vamos lá, vamos fazer agora o teste aí para ver como é que ficou a Summoner, né? Se vai dar conta aí dos lugares, se vai dar fraquinha, vamos ver aí. O que vai pesar mais, né? Porque eu não tô com 7, nem pelo menos o CMD mais Cronos eu estou. Vou ter que utilizar ali mesmo o set que a gente pega em Elbeland, né? Então complica um pouquinho aí a nossa vida. Mas eu acho que dá para levar de boa. Então tá aí, Summoner aí tá feita. Vamos colocar o restante aqui dos pontos em energia mesmo, né? Não vou fazer tudo em agilidade desde agora, porque particularmente eu não curto muito, né? Antes de chegar até um determinado nível, colocar muita agilidade. Então, socar aqui em energia o restante dos pontos, né? Vamos ver aí o que vai dar. Beleza, 1.500 certinho aí de pontos, né? 621 de agilidade. Então, bora testar. É, vim aqui para Debenter, pessoal. Ela tá matando muito bem, né? Só que eu tive um pequeno problema aí agora por conta da arma Socket, né? Porque ela não tem mais recuperação, né? Eu tava utilizando aí a Demonic Stick, né? Que ela tem dano excelente e mana, né? Então, sempre que eu matava um monstro, eu recuperava um pouquinho de mana. E os dois pendentes que eu estou aqui é um que tem mais 7 de speed e o outro aí dando excelente, né? Porém, não está se sustentando a mana. Então, o primeiro probleminha aí que já vou resolver e já volto aí novamente para o spot para ver se vai sanar o problema ou vou ter que usar algum outro recurso, né? Olha, até morreu aí por conta de falta de mana, né? Então, é bem complicado. Então vamos lá, deixa eu comprar aí um pendente de mana para ver se dá certo. É, voltei aqui no spot, pessoal. Eu tinha no baú, nem precisei comprar, tinha esquecido. E é um mais 7 aí, mais mana, né? Duas Optimus. Então vai suprir bem aí a necessidade. Ó, já tem 1 minuto e 36, a mana não tem nem risco mais aí de estar tá descendo, pelo menos aqui em Debenter, né? É, eu vou fazer um teste ali em Uruk para ver como é que vai ser, se vai ser legal ou não. É, acredito, né, que ela vai ter um pouquinho mais de trabalho para estar tá matando lá em Uruk, né? E vai piorar um pouquinho a questão aqui do AG. Apesar da Stick aí estar tá com AG 41%, né? Ainda assim vai descer depois de um tempo, né? Ele está recuperando, mas não está conseguindo recuperar tudo. Mas eu deixei aqui o bot, né? Nem sei se é a maneira correta aí para deixar o Explosion, né? Ele está soltando o Explosion aí. Também, né, por conta aí do AG e tal. Então, se por acaso acabar, eu deixei aqui o delay zero, né? Se por acaso acabar aí o Pollution, ele utiliza o Explosion, né, que não gasta AG. Mas o problema principal, que era a mana, eu acho que eu resolvi, né, de boa. Então tá bem tranquilo, e agora é só upar, né? Tô aí no nível 407, já já aí tô com a skill Rude, né? Então não vai demorar muito.
Pena que eu não tô no servidor VIP, né, pessoal? Senão ia ser bem rapidinho aí, mas rapidinho já pego aí o nível 440, né? Não vai demorar muito, não, apesar de estar no Free. Então, vou parar por aqui o vídeo, pessoal. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Quem manja de Summoner aí, quiser deixar a opinião de vocês, né? Eu sou um marinheiro aí de primeira viagem, personagem, né? Então, se vocês tiverem algum relato, alguma dica aí para me dar, eu aceito aí, né? Vai ser muito bem-vindo aí a dica de vocês, beleza? Outra coisa aí pro pessoal aí que já que manja, né, de Summoner aí há bastante tempo. Tem gente que diz, né, que apesar de estar usando Corse, né, aqui pelo book, o pessoal fala que a gente upar aí a arma que seja só, que tipo a arma for. Por exemplo, aqui a Eternal Winds, né? Se eu deixar ela mais 9, realmente vai aumentar meu dano, porque ali embaixo aumenta, ó, 53% dano Wizard, né? Alguns falam que ajuda a deixar mais 9, outros falam que não ajuda em nada, né? Que o que vai mandar mesmo vai ser o book aí por causa do Corse, né? Então quem realmente manja aí da Summoner, deixa aí pra mim, né? Se vai valer a pena eu colocar essa arminha aqui mais 9 ou até mais 11, né? Não sei, vou pensar aí. Ou se eu deixo dessa forma aí mesmo e tá bom, né? Então, pessoal, até a próxima. Falou!